dar início aqui, então, à última palestra aqui nessa sala, né, do Gustavo. Foi movido às 3 horas para cá, e é um tema aí que está bem popular nessa, ultimamente nos últimos anos, nessa Python Brasil, né, a parte de NoSQL preocupa a gente. Alô? Oi, pessoal. Legal ver alguém ainda na sala, porque está no último dia, no último horário, todo mundo já começa a me dar para o bar, mas já agradeço a presença de quem está aqui. Bom, vou falar de alguma coisa que já ouvi muito aqui na Python Brasil, apesar de ter chegado hoje. As palestras que eu vi, muitas foram relacionadas com o tema, então devo estar só contribuindo um pouco mais, aí quem sabe falando alguma coisa que pode ser útil para alguém, para tudo mais. Vou tentar mostrar aqui um estudo de caso, mais ou menos o que é que foi feito, algumas coisas que vocês podem seguir e muitas leituras, né? Um pouco de código também, para quem quiser saber os primeiros passos de como construir uma aplicação assim. Eu sou o Gustavo, vocês podem me encontrar aqui no Twitter, meu site mesmo é .org, sou uma organização pessoal, GitHub, tudo com esse mesmo nome aí. Tá? Só que, infelizmente, eu não vou falar de web, de Django, de web to Py, não vou falar disso, vou falar de integração de serviços. Tenho um serviço X que vou usar, consumir um outro serviço, como é que a gente faz isso? SOAP é o clássico, né? Ou então SOCKET, que nossos pais usaram alguma vez. E vou falar alguma coisa que já ouvi muito aqui também e que está muito na moda, né? Que é o tal do REST. Faço uma requisição, uma URL fixa, e aquela URL fixa vai me dar um dado objeto. Basicamente, REST é isso. O REST não é framework, não é tecnologia, não é nada. É um estilo arquitetural, certo? Então, baseado nessa ideia de que cada URL vai ter um dado objeto, eu posso fazer uma chamada via GET, que é um, sei lá, um SELECT. Se fosse fazer uma comparação assim meio burra, seria um SELECT num banco, fazer um GET num dado daquela URL, e vai me devolver... sei lá, JSON, XML, ou qualquer coisa que eu mesmo crio, algum dado objeto que ele me responde. Beleza, legal, acho que todo mundo já está um pouco por dentro desse assunto. Posso também estar manipulando os objetos, mudando de estado dele. Eu posso passar um put. Tem os verbos do HTTP, né? Faz o get, faço put, faço delete, faço post. Certo? Então posso estar mudando o estado desse objeto também. Certo? Mas na essência, eles são sem estado. Quer dizer que eu vou mudar o valor que ele está me retornando ali. Então, basicamente. Tem um projeto do RESTful, que é do pessoal lá daqui da Kaelon. Eles fazem para várias linguagens, e uma delas é a linguagem Python. E pode falar, ah, mas Django já tem um negócio desse, eu já posso fazer URLs para me devolver objetos fixos em Django. Pô, legal. Mas não necessariamente vou estar usando Django, posso estar utilizando qualquer outra coisa, posso nem estar utilizando um framework web. Posso estar utilizando só uma aplicação que, dado uma URL, me devolve um objeto. Certo? Então... esse é um framework bem simples de ser utilizado. Aqui, supondo que já tem uma URL, eu posso simplesmente fazer um RESTful at, e sei lá, o meu site, HTTP, alguma coisa, e passo o GET. Vou fazer uma leitura naquela URL via RESTful. Basicamente isso, eu posso, e depois imprimo meu body, e eu tenho minha resposta como XML. A resposta pode ser JSON, pode ser o formato que eu quiser criar e quiser estender. Simples demais, e é assim que funciona hoje, basicamente, toda a integração de serviço. Vou fazer meu site, beleza. Vou fazer com que o cara faça alguma chamada no Twitter. Vai fazer? Vou usar o REST. Vou fazer com que o API do G+, hoje, não está ainda disponível, mas ela também é baseada em REST. Então, basicamente, o que você tem de serviço hoje em dia, de máquinas sociais, que são redes sociais e tudo mais, eles usam o REST. Então, se você quiser fazer isso em interação com o seu site, você vai estar sabendo que você vai estar usando o REST, por mais que você não saiba bem o que é REST. Essa é só uma das opções. E aqui, ó, cada item que eu vou falar, eu vou dar um dado de leitura. Isso aqui é uma tese de doutorado, nem eu li só o capítulo 5, que fala sobre REST, que foi o que trouxe essa ideia para o mundo, né? Que começou a ideia por aí. E esse é o livro RESTful, né? Que fala de várias implementações, vários dados, que eu vou falar que vai ser sempre muito rápido. Esses tópicos são muito abrangentes, são muito profundos e não tem como eu tentar falar alguma coisa um pouco mais do que o mínimo. Se isso soa um pleonasmo também. Bom, como eu falei aqui, a gente tem um conceito de máquinas sociais, né? Que seria Twitter, Facebook, G+, sei lá, qualquer um dos outros serviços desses de web, que eu vou ter uma entrada, vou ter uma saída e algum tipo de processamento. Isso não sei o que estou falando, isso daí é um cientista brasileiro, o Silvio Meira, que tem muito focado em engenharia de software, ele descreveu máquinas sociais desse jeito. Então, se eu quiser usar o Twitter na minha aplicação,
Eu não vou mostrar aqui porque a documentação do Twitter já vai te dizer o seguinte: é uma API REST que vai te dar alguns recursos. Beleza? Então, se eu passar um GET na URL, não estou chegando bem aqui, mas acho que é status S e o nome da timeline, vai me dar o quê? Vai me dar os últimos 20 resultados daquele status. Então, se a gente quiser fazer alguma coisa para máquinas sociais, para Twitter, vamos também entender esse cara e como é que eu queria isso na minha aplicação. Vídeo slide anterior, faço um RESTful, alguma coisa e o verbo que eu quero. Bom, essa é só uma das possibilidades, né? Falando aqui também do Facebook. Facebook até um dia desse ele usava REST, só que ele mudou, agora tem esse tal de Graph API. A comunicação dele é a mesma, no mesmo sentido. Basta baixar esse plugin, basicamente tudo que a gente fala agora está no GitHub, né? Então, só baixar lá e colocar na aplicação. Manipulação bem simples também, como todo serviço a gente tem que criar uma chave, criar um token de autenticação, então a gente passa para ele, pega um objeto me, não sou eu que estou colocando um objeto me aqui sem querer, não. É um objeto me que é o meu profile, certo? Então, pego a minha conexão, que eu quero pegar aqui? Eu e dos meus amigos, e assim eu consigo fazer alguma outra coisa. Beleza, são outros tipos também de manipulação, certo? E se eu quiser fazer algum dado serviço, se, por exemplo, se o meu site, se a minha rede social, se a minha startup, eu quiser prover serviços também para outras pessoas, eu posso fazer a mesma história, criar uma API, talvez baseada em REST, mas eu digo que é aconselhável nesses últimos momentos que a gente vive de integração de serviços. E daí o que a gente pode fazer? Disponibilizar para qualquer pessoa, via uma URL, dinâmica ou não, o que ele quer retornar. Sei lá, usuário, senha, não tem como retornar senha, né? Mas usuário, slide share e outras informações. Eu passei aqui um exemplo, não sei se deu para perceber rápido, logo no início, que seria que eu tinha criado esse cara, só que eu tive um problema com o meu domínio, então ele não está disponível, que seria para vocês poderem pegar a apresentação e pegarem os links da palestra aqui, que estão envolvidos indiretamente nessa palestra, né? Então, seria mais ou menos nesse endereço que vocês iam pegar. Não está lá o endereço, mas seria esse tipo de resposta que eu estaria recebendo. Então, vocês podem fazer também pontes do seu serviço para outros serviços via REST. Então, essa é a ideia básica de integração de serviços. Sei que muitos aqui já devem ter usado SOAP, já devem ter usado SOX, usado várias coisas nesse sentido, mas estou aqui só talvez colocando uma ideia muito mais simples de a gente prover o mesmo serviço com uma qualidade bem melhor. Até porque quando a gente trabalha com web services, não sei se você já tiver essa experiência, mas eu tenho um cliente que eu disponibilizo um web service para outro cliente consumir. Se eu mudar esse web service e se eu tiver 10 clientes consumindo esse mesmo web service, eu vou ter que mudar o stub de todos os clientes. Se eu tiver 100 clientes, vou ter que mudar o stub de todos os 100 clientes. Então é um negócio que é meio complicado de manter e o REST dá uma praticidade assim que você não tem o SOAP, até que é muito burocrático, é um XML de tamanho enorme, aquilo era complicado. E aqui vale mais uma leitura sobre as máquinas sociais, saber o que é que funciona essa web 3.0, que ele fala que é a web programável, ou seja, eu tenho um serviço, disponibilizo um serviço e outras pessoas podem estar agregando valor àquele meu serviço. É o que acontece no Facebook hoje. As pessoas podem criar várias aplicações para dentro daquele Facebook via uma API, certo? Então, no decorrer da apresentação também vou estar montando uma arquitetura assim básica. Então, manipulação básica que a gente tem hoje. Não é? Tem a internet com algum servidor que vai estar disponibilizando nossa aplicação, um banco de dados e ali alguma comunicação com alguma mídia, com alguma máquina social, certo? Então, bora incrementando isso aqui depois, já que, beleza, fiz a minha aplicação, tá legal e tudo, só que aquela velha história de escalabilidade. Todo mundo está falando de escalabilidade por quê? Todo mundo está usando internet o tempo todo, todo mundo no smartphone, no tablet, no celular, no relógio, na geladeira, está todo mundo usando internet, né? Então, muitas requisições demandam de uma infraestrutura melhor para atender essas requisições. Não vou aqui tentar descrever o que é escalabilidade, mas uma frase que eu acho que agrega muito valor a essa definição é: sistemas que estão preparados para crescer. O meu está preparado? O teu está preparado? Mas o que isso quer dizer? Vai crescer como? Bom, são várias questões pequenas que a gente tem que ir discutindo e eu vou tentar justificar da seguinte forma. Eu estou ganhando mais requisições. Estou ganhando muitas requisições que são inesperadas. Qual é a minha primeira saída para atender essas requisições?
bota outra máquina, ou sei lá, eu tenho um cluster, aluga mais nodos, ou não sei, faz alguma coisa de hardware, né? Que a gente quer botar mais nós. Que isso acontece? A gente ganha uma requisição, a gente não pensa, pô, cara, vamos tentar fazer esse software com uma infraestrutura um pouco melhor. Não, bora botar outra máquina aqui, bora fazer replicação, fazer alguma coisa desse jeito. Primeira coisa que a gente pensa é máquina. Isso é o quê? Dinheiro. Então, o dinheiro, o gerente fala para vocês, pô, legal, pode botar máquina, mas aí a gente está sem dinheiro. Não tem como. Por enquanto, vamos continuar com a mesma infraestrutura que a gente tem e aí vocês vão se virar para atender essa demanda. O que a gente faz? Aí a gente começa a pensar, né? Posso pegar minha aplicação e posso plugar a virtualização nela, posso plugar a performance, eu plugo a replicação e está tudo certo. Não é assim que funciona? Eu pego, plugo ali performance nela e ela agiliza. É, não é. Não é assim que funciona. Tem algum detalhe mais intrínseco ali que depende de um pouco mais de cuidado para a gente olhar, para a gente entender. Oh, essa solução aqui ela funciona, mas ela não é melhor. Aquele banco de dados, pô, ele é bacana, mas ele está consumindo um bocado de I/O. E aí? Então, vamos ver individualmente algumas coisas aqui. Umas perguntas básicas que eu vou tentar responder e outras que vocês vão responder por vocês mesmos, né? E como está ali o tio Sam, vocês vão ter que resolver essa parada. Primeiro, primeira pergunta, você faz caching? Não sei. Segunda pergunta, você está preocupado com a arquitetura multicore? Sei lá, para quê? Precisa? E outra pergunta é, vocês conhecem o framework? Bom, são perguntas que vocês vão ter que responder, eu vou tentar dar algumas dicas aí que eu não sou o cara que conhece tudo isso. Eu tenho, passei por algumas coisas que eu tive que investigar e algumas dessas soluções eu vou estar dizendo aqui agora. Que, bom, funcionaram para mim, né? No meu estudo de caso, na minha arquitetura. Não quer dizer que é universal. Bom, cache. Dois tipos de cache, basicamente. O Venge e o Memcache. Todos eles disponíveis com plugin para Django. Venge tem plugin para Django. Memcache tem plugin para Django e são cache de estilos diferentes. O Venge eu faço um cache de página, né? O cara chega no teu site, o teu site vai no servidor, busca tudo que tem lá e retorna para o usuário. Não é isso que funciona? Aí o usuário dá um F5, aí o teu site vai no servidor, faz consulta no banco e retorna tudo de novo. Não é assim que funciona? Mas se nesse tempo que ele clicou pela primeira vez, que ele deu F5, não mudou nada? Sim, de informação para o teu site. Não tirou uma notícia nova, não tem nada de novo. Precisa fazer essa consulta no banco? Não precisa, é custo que a gente está agregando sem necessidade. Então, o que o Venge faz? Ele faz um cache de páginas que, sabendo que não tem nenhuma novidade no meu banco, sabendo que não tem nenhuma novidade na minha aplicação, eu não preciso ir lá e voltar e fazer tudo de novo. É um cache de HTML, basicamente. Em curtas linhas, é um cache que é para página. Se você não tem modificação na página, não tem por que ir lá e buscar. Ganhei um throughput ali, mas... Pô, beleza, mas mesmo assim, quando é muito dinâmico o meu site, ele muda de informação de segundo em segundo e isso não está me ajudando muito. Tem o mesmo cache, também é um cache de propósito geral. Eu tenho uma informação que está no cache e o meu, sei lá, os meus dados pessoais. Bom, dificilmente eu vou estar mudando de nome com uma frequência, né? Então, sei lá, algum tipo de dado você pode botar no cache que você sabe que ali vai estar com uma certa granularidade de vida, de tempo. Então, você bota nesse cache e você, beleza, aqui eu já consigo segurar algum tempo e eu já poupo o esforço de ir no banco e consultar de novo. São só algumas soluções que a gente pode, talvez, estar agregando para dar valor a isso. Todos têm plugin para o Django, não sei outros frameworks, até porque eu não conheço muito, mas podem ser agregados sem muito esforço, diga-se de passagem. E aqui a nossa arquitetura já mudou um pouco, né? A internet, eu já agora tenho uma camada ali que eu passo no Venge, se tiver alguma coisa, vou na aplicação, faço alguma coisa. E aí podem reparar que essa camada de cache, ela está entre o meu banco e entre a aplicação, né? Então ali, se tiver alguma coisa que eu não preciso no banco, não tem por que ir lá de novo consultar. E aí eu já, talvez, consiga ganhar alguma outra coisa nesse sentido. Mas aí vem uma questão, né? Beleza, isso aqui foi para o meu problema. Se adequa para o seu? Beleza, não sei... Vamos colocar, vamos tirar, aquela tentativa e erro. Vamos tentar e vamos tentar discutir por que isso está funcionando assim e por que não está. A outra pergunta que eu falei foi do multicore.
Esse gráfico aqui, acho que muita gente já viu por aí, é aquele gráfico de processadores sendo transistor sendo colocado em um processador. Se eu vou colocando muitos, aquela época lá, Pentium 4, quando, só lá em 2003, assim, acho que 2004, vocês tinham um processador Pentium 4, acho, Pentium 3, não sei, de 1.5, 2 GHz, alguma coisa assim. Tem gente que deve ter até algum de 3 GHz, alguma coisa nesse sentido, né? Mas a gente viu aqui que a velocidade do clock, por mais que eu vou colocando muitos transistores, a velocidade do clock, ela estagnou. Ela morreu. Então chegou no ponto que não adiantava botar transistores no processador. Por quê? Porque não estava aumentando a velocidade. Estava gerando o quê? Muito calor. Vocês, não sei se vocês lembram daqueles computadores que eram quentes demais, que você ficava do lado dele e você ficava suando porque ele era muito quente. Por quê? Ele era um processador que ele consumia muito, gastava muito de calor e, enfim, não tinha aquela velocidade que ele deveria estar propondo. A gente está em 2011 e vocês sabem qual é o clock assim, atual das máquinas? Não sei. 3 GB. É o mesmo de 2004. O máximo assim, de 2004 foi 13 e alguma coisa. É, podem confirmar, em 2004 tinha processador que já tinha 3 GHz. Mas tem gente fazendo overclock para 5 GHz. É, mas overclock é uma... Sim, mas... É um caminho ali não, do outro teve, lado. Teve uma evolução, porque diminuiu o nível de integração. A gente está trabalhando agora com 45 nanômetros para 32 nanômetros. Esse é outro problema, porque chegou no momento que... O meu processador ainda estão conseguindo diminuir, mas... Chegou no momento em que o meu processador não tinha mais espaço físico para botar transistores. Não, mas tem um aumento de clock que é inclusive esse turbo boost. Hoje você tem, ele é, só que ele aumenta o clock de um core só, são outras abordagens. Certo, certo. Mas tem certo. Uma melhoria, vamos dizer assim. Certo, então a gente tem uma gambiarra que pode melhorar. Não, isso. Brincadeira. Enfim, mas a questão é, de 2004 alguma coisa para cá, não mudou muita coisa. Certo? A questão verdadeira é essa. Então, o que foi que aconteceu? Para poder ter máquinas melhores. O que aconteceu? A gente teve máquinas com vários processadores. Teve máquinas com vários núcleos. Então, a questão é essa. E por que eu estou falando isso aqui, no negócio de Python, que não tem nada a ver? É porque eu tinha um professor que ele falava o seguinte, era um negócio que ficou marcado. Software é que nem é que nem um gás. Por quê? Porque se você botar espaço, ele se dissipa. Certo? Você botar uma máquina maior, e vai se dissipar mais. Isso era verdade até 2004. Porque quando a gente tem computador com multicore, a gente tem que se preocupar que se a nossa aplicação, se ela estiver utilizando apenas uma única thread, assim por dizer, se ela for single thread, ela vai usar apenas um processador. Comprei uma máquina que tem 8 processadores. Pô, beleza, mas a minha aplicação ela só roda em um processador, porque eu não tive o cuidado de fazer com que ela seja paralelizada, certo? Por assim dizer. Então... Pô, beleza, isso daí acontecia só nos supercomputadores, só acontece em grid, isso não acontece assim na minha máquina. Esse notebook que eu peguei hoje no Mercado Livre, ele custa R$700, ele é dual core. Então, isso é necessidade nossa, sim, não sei se todo mundo se preocupa, mas é uma verdade que a gente tem que tomar mais cuidado. Beleza. E, só lembrando um pouco que concorrência é um pouco diferente de paralelismo, né? Não vou entrar em detalhes porque nosso tempo já está curto. Como é que eu faço isso em Python? A verdade é essa. Da versão 2.6 para cá, existiu um módulo agora, Boot Processing, certo? Ele, o que ele faz, basicamente? Eu consigo, o que é paralelismo, basicamente? É pegar uma tarefa, quebrar, dividir em núcleos, pegar o resultado, fazer um join dessas tarefas quebradas e assim me dá um resultado único que de uma tarefa foi quebrada, certo? Tenho várias opções aqui, mas já temos uma built-in da biblioteca do Python desde o 2.6, certo? Tem uma lista assim imensa e vou tentar mostrar um trecho simples de como a gente pode modificar um código assim. Eu tenho nada mais do que... Eu fui fazer isso na minha máquina, ela parou, ela travou, mas, enfim, se botar muito zero aí vai dar a real vantagem mesmo de utilizar multicore ou não. Mas, enfim, a minha travou. Faltou a indentação ali, vocês considerem isso, mas tudo bem. Eu tenho uma função de exponenciação que só pega um valor e eleva a 2, eleva ao quadrado. E eu boto isso no for e vou fazendo isso várias vezes. Beleza, isso aqui é a maneira sequencial que a gente faz na nossa aplicação. Eu vou consultar no banco e eu só vou lá e volto. O que tiver que acontecer vai esperar eu poder voltar do banco e daí continua o processamento. Essa é a mesma coisa. Se eu tiver alguma outra instrução
Depois disso, isso vai esperar para que essa instrução seja acabada para aí sim continuar o processamento. Beleza? E aí veio esse multiprocessing. Que é esse cara? Ele veio com uma classe pool que resolve basicamente boa parte desses problemas. O que, que ele faz? Quando eu instancio esse pool, ele cria várias threads para cada núcleo que eu tenho. Então ele faz esse trabalho. Olha, beleza, eu tenho 8 núcleos, então eu já criei aqui 8 threads para esses meus 8 núcleos. Então o trabalho aqui já está encapsulado. Olha só, e aqui eu faço um map, que o map é uma função que ela vai fazer quebrar o trabalho em vários outros e aplicar a mesma função que eu apliquei antes. O resultado vai ser o mesmo, certo? Só que o tempo, o desempenho e o proveito que eu estou usando do multicore é outro, tá? E aqui tem, ela é um pouco melhorada, porque o que esse cara faz aqui? Considere de novo a orientação ali, certo? Aplica uma chamada assíncrona. A gente tem que tirar a vantagem de chamadas assíncronas sempre, porque eu vou no banco, mas enquanto eu vou no banco, eu posso fazer alguma outra coisa, tem recurso ali que eu não estou aproveitando. Então, por mais que eu bote outra máquina do lado, o meu software não está sendo inteligente o suficiente para tirar proveito daquela máquina. Talvez, não estou falando de vocês, estou falando do meu, certo? Então, vamos tirar proveito de chamadas assíncronas, o que é a mesma coisa. Eu fazer várias execuções da função exponencial, certo? Em paralelo. Porque o que acontecia no método anterior? Eu fazia elas, só que quando eu fazia... Deixa eu voltar aqui, senão fica meio abstrato. Só quando eu criava o pool, ele me dava o número de núcleos do meu processador, certo? Aí eu aplicava o map para cada núcleo desse, só que era no seguinte forma. Eu boto 4, se eu tenho 4 núcleos, eu espero 4 retornar, aplico mais 4, espero os 4 terminarem, assim sucessivamente. Quando eu faço assíncrona, o negócio é um pouco mais inteligente, porque ele verificou que aquele processador teve uma tarefa e já terminou, já manda outra. E o get, esse método aqui, ele vai pegar a primeira tarefa que terminou e assim eu consigo fazer chamadas assíncronas muito mais rápido. Eu quero que vocês tirem só a ideia desse código para aí poderem, bom, beleza, onde é que eu posso ter uma ideia disso para a minha aplicação e daí tentar tirar vantagem em alguma outra história. Aí alguém pode perguntar, pô, beleza, legal, podia ter feito esse contract. E aí, qual a vantagem? A vantagem, eu acho não. O esforço para fazer isso com um thread é muito maior, certo? Pegar um processo e quebrar ele em vários e daí juntar depois, fazendo isso com várias threads, você fazendo, talvez seja um pouco caro, eu acho, né? Na minha opinião. Bom, isso aqui é um trabalho que é logo do início, eu acho que é de 2004, não me lembro agora, que é um cara que tem mais envolvimento no core do C++, que ele fala que o lanche acabou, o lanche grátis acabou. O que é o lanche grátis acabou? Pô, meu software tá lento, bota outra máquina. Esse é o lanche grátis. Esse lanche grátis, ele não existe mais. Então, vamos só pensar em tentar tirar proveito de multicore. Frameworks, eu não tenho o que falar, porque quem usa frameworks são vocês. Vocês têm os seus próprios frameworks, vocês têm ideia de como eles funcionam. E Gustavo, deu 25 minutos, tá? Você teria 5 minutos para pergunta, mas você pode continuar falando nesse tempo. Aí você vê como gerencia. Ah, tá, obrigado. Bom, vamos pular o framework, porque o framework vocês têm um cuidado com ele, né? Bom, a última questão era sobre o NoSQL. O NoSQL, para mim, são duas coisas, uma tabela hash e o processamento distribuído. Então, se eu tenho uma tabela hash e processamento distribuído, para mim, isso é um NoSQL, certo? Baseado nisso, a gente tem várias opções. MongoDB, CouchDB, Cassandra, não sei o quê. Vou falar da minha experiência que foi com Cassandra. E foi baseada, basicamente, nesses dois trabalhos e algumas outras abordagens, ou cursor da internet, que Twitter usa Cassandra, Facebook fez o Cassandra, então tem alguém aí interessado nisso. O primeiro trabalho é o Bigtable, que é o NoSQL que o Google usa, o segundo é o Dynamo, que é o da Amazon. Enfim, o Cassandra é só uma junção desses dois ideias, desses dois NoSQL, desses dois bancos NoSQL, para enfim juntar um banco. Bom, eu tenho várias características aqui, eu vou só detalhar a que eu acho mais importante, que olha, desenho, trata muito volume de dados muito grande e espalhado em vários servidores. Muito processamento de muitos dados e muitos servidores. Ponto. Eventualmente consistente. O que isso quer dizer? Eu tenho um dado que está em um servidor, mas não necessariamente aquele dado vai estar no outro servidor quando eu quiser. Então, eu posso consultar ali e não ver a informação que eu queria naquele momento. Ele é eventualmente consistente. Ele vai consistente naquele servidor, mas não sabe quando. Certo? Então, isso é adequado para você? O MySQL não seria melhor? Pô, eu quero aquela informação naquele segundo.
Esses bancos não são transacionais. Você não tem certeza que aquela transação foi feita naquele instante, naquele nodo, certo? Mas SQL pode te dar essa garantia. Esse banco é indicado nesse caso? Certo? E aqui é só uma estrutura básica do Cassandra, vou passar também, aqui é uma estrutura dele também, certo? Aqui era basicamente o cliente para poder estar manipulando o Cassandra, que é o Thrift. Inclusive, teve até uma parte mais cedo sobre o Thrift. Esse slide vai estar depois para quem quiser dar uma olhada, vou ter que passar. E por fim, vou ter que passar também, isso é uma consulta. Esse é o livro que eu estava até lendo esse último dia sobre o Cassandra. Ele fala bem da estrutura, como é que ele funciona, não fala de manipulação via Thrift, não fala. Fala como é que ele é estruturado, fala como é que os dados são dispostos entre os nodos e essas coisas. E por fim, essa foi a estrutura final da minha aplicação, certo? Percebam só o seguinte, o Cassandra está no banco e meu outro banco estão separados, certo? Eu não estou passando informação de um banco para o outro, não estou. Essa é a minha necessidade, certo? Agora, vocês se aplicam isso também? Então tem três minutos aí para perguntas. Se alguém tiver... Tinha alguma ideia, alguma pergunta a fazer, alguma coisa específica aqui? Algum problema que enfrentou no passado e quiser perguntar como o Gustavo resolveu aí? A adoção do NoSQL foi que um desafio, né? Não tinha muito o porquê de utilizar, foi mais a buzzword, vamos ver no que ele se adapta com a gente. Então, como a gente tinha realmente dados que são bem diferentes, um exemplo fácil de utilização de NoSQL, que a gente tirou por base, do Facebook. O Facebook tem um problema que é o inbox search. Qual é o inbox search? O que é que ele faz? É muita gente fazendo consulta de profile, tem uma caixazinha lá no Facebook que faz um search lá. Enfim, esse é o problema deles, que eles tiveram para usar o NoSQL, que foi a motivação. E qual foi o nosso problema? Dados. Terminando o Facebook, plano do Facebook. A gente tinha muitos dados que eram muitas vezes consultados. Ponto. Nosso problema, nós tínhamos muitos dados que eram muitas vezes consultados. Agora, lembrando que eu falei das transacionais, se é um dado transacional ou não, se é um dado que é característica dos bancos de dados, ACID, né? Ele tem que ser atômico, que a transação ela é atômica, ou ela acontece ou ela não acontece. No SQL isso não existe. Então, se o cara fez uma consulta no Facebook que, porventura, não veio o dado para ele, ele não vai morrer por causa disso, certo? Ele pode consultar de novo, beleza? Agora, se o cara altera a senha dele e, porventura, faz logoff e vai conectar de novo e a senha dele ainda não está alterada, está antiga, opa, isso é um problema. Certo? Então, a escolha que a gente foi saber é o seguinte, quais são os dados que eventualmente não precisam ser consistentes? São esses, separa. Então, quais são os dados que têm a obrigação de ser transacionais? Quando eu clicar lá, ela tem a obrigação de fazer o commit, se não fez, dá rollback. São esses. Então, entendendo esse negócio, que a gente conseguiu abordar os dois bancos e até o momento a solução tem sido bem adequada. Eu curiosidade, você chegou a algum ponto que você teve que escalar o hardware ou continua atendendo com a máquina só? Ainda não. E só para botar como exemplo, a gente teve um cliente que tinha em torno de 10 mil aquisições dia, eu acho. Não acho trivial. Sobre o paralelismo... Tem algum exemplo, algum caso, alguma situação que você vivenciou? Tem sim, teve muito. Teve um problema lá que era o seguinte, a gente faz uma transação, basicamente, essa transação ela pode responder ou não, certo? Ela está vinculada a um outro serviço, então ela pode responder ou não, está fora. Legal. Enquanto isso, o meu serviço fica aguardando, certo? Ela pode me responder, pode não responder, pode responder errado, certo? Então, uma das motivações foi procurar algo que pudesse... Podia fazer isso com thread, mesma questão que eu botei aqui. Podia fazer? Podia. O que era meio custoso, porque aquele cara estava envolvido com vários outros processos. Então, eu tinha que, de alguma maneira, quando quebrasse aquela transação e fizesse um retorno de basicamente todo o resto da aplicação que estava esperando aquele cara. Então, era um negócio um pouco complicado e que, utilizando... essas bibliotecas um pouco mais avançadas de manipulação de threads e tudo, porque ali eu criei thread, mas eu não criei thread na mão. Ninguém viu criar thread, mas eu criei.
por debaixo dos bandas ele criou vários. Então, utilizando essas APIs que são um pouco mais avançadas, por assim dizer, a gente conseguiu tirar uma vantagem que foi de esforço que eu não sei mensurar. Talvez foram basicamente dois casos que fizeram a gente pensar nisso com mais cuidado. Um deles foi esse. Pessoal, então, se deu tempo, a gente pode agradecer ao Gustavo agora, tá? Ele vai continuar por aí, acho que na outra sala está tendo atividade ainda. E pessoal, você pode começar com o pessoal, tem a Open Space, tem o pessoal aqui fora, né? Se tiver com dúvida. Tá. Pessoal, muito obrigado pela presença de todos. A gente sabe que esse horário, o último horário do último dia é sempre complicado, mas muito obrigado, viu? Não tem o endereço, mas acho que a associação vai passar os slides e tudo mais. Quem quiser contactar comigo, só... Eu não sei onde é o home aqui. Mas, enfim, é Gustavo Pinto, tudo junto. Estou na rede, estou no GitHub, estou no Twitter, por aí. Quem quiser falar comigo, só entrar em contato. Obrigado.